Porsche Boxer. É um Boxster S branco, teto marrom. Motona Honda. E temos ali um Fusca Azul. Novamente o Porsche Boxster do teto marrom, lindo. E uma Rural amarela. Espetáculo, né? Volkswagen Polo. É um TSI Turbo. Ford Verona. Ó, Ferrari. E temos aqui Ferrari 296, avistada por nosso amigo. E aí, Dudu? Maurício! Qual que é a sua página aí, Maurício? VGT, Dudu. Chegam ele, ótimo conteúdo. E temos mais carrão, olha ali. Um Ford Shoebox Urban. Olha só aquele Hyundai dos anos 90. Mais Ferrari, a 296 GTB. Estamos encontrando hoje o carro várias vezes, que bom, né? Volkswagen Gol. É o GTI. Galera aí dando um oi. Novamente o Polo TSI. Mais uma motona. Mercedes-Benz CLA. E o Opala Caravan SS. Porsche 911 Turbo. Novamente a Ferrari. Mais Fusca Azul. Volvo, olha que linda, anos 90, parece zero quilômetro. BMW M3, Volkswagen Gol, olha que bonito. É um GTS. Mini Cooper. Mercedes-Benz SLK. Honda Prelude. JDM, o famoso Nissan 350Z. Ford Fusion, todo escuro. Olha só, Chevrolet D20 em perfeito estado, placa preta, cabine dupla. Tomara que passe de novo. Um Gol G5 estilo Adventure. Olha que diferente. Tem até faixa esportiva. Veraneio. Porsche Boxster. Nossa, ia ter... Ford Escort RS. Ah.
da quadra que tem que passar. Subaru. E D20 Chevrolet, cabine dupla. Lotus Exige. Porsche Boxster. Porsche Cayman e Mercedes-Benz C63 AMG State. Galera louca aí, né? Todo mundo. Olha ali o motão. Nosso amigo Dani. Fala, Dani. Beleza? Todo mundo aí vai filmar. Mitsubishi Lancer. Novamente Subaru, os detalhes em verde. Porsche 996. Lindo Volkswagen Santana. Duas portas. Novamente a Lotus. Ford Maverick. Santana, Ford Ranger. Porsche Boxster. Mais Porsche 911 carreira 992. Olha ali um golzinho bolinha original da época. Mini Cooper. Chevrolet Chevette. Galera aí dando um oi. O motor 1.6S, tração traseira. Volvo C30 BMW M3 preta. Infiniti. Galera do motão. Motona. O Mitsubishi Galant. Esse aí tem pouquíssimos, né? Temos aqui Fiat Pulse Abarth. Novamente o Chevette branco. Suzuki Jimny Aventureiro. Hyundai i30. Land Rover Defender 90.